Nessa? Acho que sim, né? Pelo jeito, deve ser. Como assim você acha? Paga, desce e a gente descobre. Eu tenho quase certeza que é por aqui. Se bem que o meu GPS tá falando que a gente nem saiu de casa ainda. Tá mostrando que é só no dinheiro, viu? O pessoal disse que ia vir. Que pessoal? Sabe que ninguém vai vir. Sabe. Se você não quer, vai pra casa. Você já foi mais divertida. Ai, ó. Não me espera. Relaxa. Hoje vai ser bem divertido. Eu vim, né? Vamos. Sabe por quê? Porque hoje é dia de... Não, não vou falar. Hoje é dia de... Não, Ana. Hoje é dia de... Festa. R$30. O que eu tô tentando te dizer é que você pode usufruir de uma bebida muito mais ligada a você, entendeu? Cerveja é uma coisa de vica, um povo bruto, a própria origem da bebida já conta. Vinho não. É mais docinho. Não tenho esse medo. Suave. Essa coceira interior que me persegue como uma sombra. Então quer dizer que vinho seco não é pra mulher. Não. Você tá distorcendo o que eu tô falando, né, gatinha? Não. Me explica. Vinho é mais sofisticado, outra vibe, outra onda, cerveja pega, chapa, te bate forte, mulher bêbada por aí, você já viu o que que dá. Vinho é outra onda, né? Que... Sabe que eu admiro vocês homens? Essa capacidade de transformar vinho em... Não, o que eu tô querendo dizer é que vocês pegam qualquer coisa e transformam em... Meu bem, não problematiza, não. Vou pegar uma tacinha pra você ficar mais relaxada. Porra! Eu tenho esse medo. Ih, acabou a cerveja! Minha música! Jesus Cristo. Acabou mesmo? E agora, hein? Não sei. Me dá uma grana que eu vou lá comprar mais. Tá. Aqui. É que eu tô tomando só das Lager. Boa, garota. Eu tenho esse medo. Eu tenho esse medo da cerveja acabar. Fui lá buscar, mas só tinha pra branco. O quê? Taça, só tinha pra branco. Mas assim, dá pra tomar, mas não é a mesma coisa, a mesma sensação. Você vai querer ela mesmo assim? Não, ele foi comprar mais cerveja. Quando a cerveja acaba, é aí onde vemos como o mundo é. Quando a cerveja acaba, o véu que entorpece e transforma a realidade em algo tragável cai. Vemos o mundo nu, cru, sem perfumes. Eu espero que a sua cerveja nunca acabe. Nossa, desculpa, eu não te vi ali. Não, tudo bem. Eu já tô acabando mesmo. É, tá tudo bem com você? Tá tudo ótimo. Bom, eu só tô me perguntando o que eu tô fazendo viva nessa bagunça que é a vida, né? Mas, olha, mensagem do Júnior. Você sabe que enquanto eu tava lá fora, ele não tirou os olhos de mim. Mesmo com aquelazinha do lado dele. Você acha que ele tá afim de mim? Aconteceu alguma coisa com você? Não. Alguém te machucou? Quer dizer, sim, né? É, qualquer coisa se tiver acontecido, eu que eu ligo pra alguém. Qual que é seu nome?
Sandra. Sandra, diz aí. Qual filtro você prefere? O que você tá falando? Valência ou preto e branco? Não, é sério. Se tiver acontecido qualquer coisa... Você viu aquele cara que entrou aqui com chinelo de dedo? E aquela menina que veio com o vestido grudadinho, como é que deixou entrar, hein? No ano que vem, eu pensei de vir tipo mulher de classe média pós-aborto, né? Se bem de que a Márcia esse ano tá vindo de pré-aborto. Isso porque aquele namoradinho dela não para de me mandar direct, ó, a noite toda. Entendeu? Entendi. Ele me mandou inclusive uma foto do pau dele. Olha aqui. Se bem de que nem tá tão duro assim. Ah, não, não precisa, não quero ver. Vai. Melhor você ir embora daqui, antes que eles te estupem também. Quê? Do que você tá falando? Da fantasia, bobinha. Eu sou a princesa estuprada da festa. Ah! Cadê você, seu FDP? Me aqui, homem branco mau! Me não tem medo, não! E você pode. Brasileiro! Eu preciso disso. Olha aqui. Se você me der metal dourado... Se você me der, eu te ajudo? Ah, não! Homem branco não vai destruir tudo e todos! Quem me der ao menos uma vez ter de volta todo o ouro que entreguei a quem conseguiu me convencer que era prova de amizade. Se alguém levasse embora tudo aquilo que eu não tinha, eu orgulho ter do meu DNA. Tem uma coisa mais sensual, ela seca, né? Se tivesse uma índia ali no meio, sei lá. O diálogo tava bom, né? Eu consegui ver o índio assim, falando na minha cabeça, uma parada western, Sérgio Leone, assim. Se eu fosse fazer, eu ia botar uma coisa assim, sei lá, Eric Homer, sabe? Você viu o filme que eles fizeram? Eu não gostei, não. Tipo, o tema era bom, podia ter até explorado mais, mas aquela coisa, né? O povo quer fazer filme político, ficar contando historinha, dar voz pra quem precisa. Que isso? Cadê minha cerveja? Calma, daqui a pouco vai ser a sua vez. Cadê o dinheiro que eu te dei? Se você pagou, moça, certamente deve ter tido seu serviço. Querer de graça agora, não. Você me ama? Você me ama, não me ama? Você me ama? O grande véu que tapa nossos olhos do mundo. O grande véu.
Do que você tá precisando? Tá precisando de quê? Ah, distribuidora, posto, supermercado. Não estou falando de coisas. Não falo de coisas. Estou falando do que você realmente precisa. Toma isso. Não, eu não te conheço e não tô afim disso. Eu só queria dar um jeito de sair daqui. Você acha que eles realmente vão deixar? Faltam 3 minutos pra acabar o filme. E você acha que o quê? Vai achar uma porta de sair? Só queria comprar cerveja. Qualquer uma. Bebe. Bebe. Não te conheço. Eu tenho esse medo. Que me tira o ar. Que me coloca no chão. Que me faz ver as coisas sem máscaras. Disse que os anjos chegaram em sua casa essa tarde. Entre eles, a Deus. Gostaria de dizer que aqui nos Pares Verdes me sinto completa, realizada. Um pena termos trocado o papel para essa casa. Querida, seu pai fez o que todo homem deveria fazer. Prover. Se eu fosse você, não sairia lá fora. Você está muito estranha hoje. Tome seu leite. Ou prefere vinho? Ora, tome seu leite. Tudo voltará ao normal. Eu tô tentando explicar, pode ver mais à frente, entendeu? Dá licença, Sandra, vamos embora daqui. O que que tá acontecendo, Ana? Só vamos embora, tá bom? Tá, mas me conta. Eu te falo o caminho. Tá. Não era pra cá que a gente viria, não era mesmo. Sei, eu percebi. Tinha uma chuva de anjos, Sandra, e um emoji gigante que tava falando comigo, entendeu? E umas mulheres mortas. Mas devagar, Ana. Você tá bem? Tá tudo bem com você? Não, tudo bem, tudo bem. Tá. Olha, tem sinal. E aí? Não, é. Vamos brincar lá com a moça. Só no pé, vai ser muito divertido, prometo. Vamos, vamos. Tá. Mas vamos assim, que eu não posso ver já antes. Tá. Vai demais. Nunca fique sem cerveja.